Tais são as palavras de Indubissar, mestre escrivão, filho da cidade de Eridu. No sétimo ano após a grande destruição, vindo lá dos lados do sul, um rodamuinho de estranha luz neon, brilhante luz intensa, não fazia nenhum som. E então no mesmo instante a luz sumiu e eram dois gigantes tão divinos que eu me atirei ao chão. Homem, não tema pelo que virá depois. Quem te chama é em que o grande Deus. Quem te chama é em que o grande Deus. Então os dois gigantes me tomaram pela mão. Fui às altitudes onde só as águias vão. Eu pude ver a terra, o céu, o mar e as montanhas. Foi quando soltaram minha mão. Foi quando soltaram minha mão. Indubissar. Quando a vida voltou de seu sono profundo, me chamava a voz mais profunda do mundo. Muito embora eu pudesse ouvir, não podia ver. Quem chamava por mim, de onde vinha a voz? Então eu disse: estou aqui. Eu escolhi você pra ser meu escrivão. Escreva minhas palavras nessas tabuletas. Em Dubissá, filho de Eridu, saiba que sou Ea em que seu senhor. Registre a verdade sobre a grande calamidade. Pois muito tenho sofrido junto à humanidade, desde que o vento maligno arrasou cidade após cidade. Coma desse pão, beba dessa água, irão te sustentar durante toda a jornada. Com esse estilo anote cada palavra, não perca nem altere nada. Escrevi com precisão cada palavra que a voz pronunciou. Por 40 dias e noites incessantemente, e assim foi feito. E escrevi com devoção, enchi as pedras com tudo que a voz ditou. Até que na última noite, finalmente, em Dubissar, sua tarefa está completa. Volte pro mundo e conte o que viveu e viu. Escreva agora a sua própria tabuleta. No tempo certo haverá a descoberta. No tempo certo as cidades renascerão. Faço de você então o meu profeta. No tempo certo, o livro perdido será encontrado, revelando o futuro escondido no passado.